A liturgia inspira nosso testemunho a respeito de quem é Jesus. O Mestre nos convida à sua presença para ouvir o que pensamos e o que professamos sobre ele. Não bastam as respostas dos outros. Cabe a cada um de nós que nos reunimos para celebrar a palavra e a Eucaristia, dar resposta pessoal por meio de uma fé viva e operante. Sigamos o Senhor na fidelidade e no empenho pelo seu projeto. Fiquemos todos de pé para receber a procissão de entrada. Pai de mim, não anunciar o Evangelho, a minha missão. Eu sou fruto da sua missionária, ser igreja, ser Cristo do irmão. Eu sou fruto da sua missionária, ser igreja, ser Cristo do irmão. Anunciar Jesus. De modo muito especial, gostaria de acolher os familiares de Maria das Graças, Bento e Elessi Fernandes, porque nós estamos a celebrar a missa do sétimo dia. Acolher todos os membros do apostolado de oração, as famílias de sinistras, acolher esse ministério de música, dizer que bom que nos reunimos para celebrarmos a Eucaristia, no dia em que o Senhor morre e ressuscita para nos garantir a vida eterna. Hoje, nessa Santa Missa, também, nós vamos administrar a cerimônia do envio dos missionários e missionárias da nossa comunidade. Já começamos a cantar o hino das Santas Missões Populares. Mas hoje introduziremos a chama missionária aqui na nossa comunidade, onde todos nós, olhando para a chama missionária e o banner, nos lembraremos e assumiremos o compromisso de sermos missionários e missionárias de Jesus Cristo, como a missão específica, bem como também a entrega de fitas para alguns membros do apostolado de oração. Convido então todos nós a nos voltarmos para o fundo da igreja, a fim de acolhermos a chama missionária, cantando novamente o hino das Santas Missões Populares. Pai de mim, se eu não anunciar o Evangelho, a minha missão. Eu sou fruto da ação missionária, ser igreja, ser Cristo do irmão. Eu sou fruto da ação missionária, ser igreja, ser Cristo do irmão. Anunciar Jesus. Homens, mulheres, crianças, jovens, adolescentes,
vovós, casados e solteiros, ainda é possível dar o seu nome e dizer: eu quero ser missionário, eu quero ser missionário. Comunidade São José Operário, somos uma comunidade missionária. Comunidade São José Operário, somos uma comunidade missionária. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Que a graça do nosso Senhor Jesus Cristo, o amor de Deus, nosso Pai, na comunhão do Espírito Santo estejam convosco. Bendito seja Deus que nos reuniu no amor de Cristo. Recolhamos-nos, reconhecendo-nos pecadores, para que na infinita bondade e misericórdia do Pai possamos merecer o perdão dos nossos pecados. Convido você a levar a sua mão ao peito, a entregar um pouquinho a sua cabeça e a silenciar, pensando nas faltas que você cometeu. Perdão, Senhor. Esta semana queremos louvar e agradecer a Deus pela sua vida, pela sua família, pelo nosso apostolado de oração, pelo projeto das Santas Missões Populares, pela presença carinhosa, materna e paterna de Maria das Graças Bento e Elessi Fernandes, que são o motivo da nossa presença aqui rezando a missa no centro do dia. Louvemos e agradecemos a Deus. Ligamos a Ele, obrigado por nos ter dado Elessi como pai, como vô. Por nos ter dado Maria da Graça e Bento, como mãe. Enfim, por aquilo que nós somos e temos. Cantemos o glória a Deus na sua vida. Yeah.
Criador de todas as coisas, volvei para nós o vosso olhar e para sentirmos em nós a ação do vosso amor, fazei que vos sirvamos de todo o coração. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Liturgia da Palavra. Abramos os ouvidos e o coração para acolher a palavra do Senhor Jesus, o Messias e o Filho de Deus, vai nos falar e alimentar nossa fé. Leitura do livro do profeta Isaías. O Senhor abriu-me os ouvidos, não lhe resisti nem voltei atrás. Ofereci as costas para me baterem e as faces para me arrancarem a barba. Não desviei o rosto de bofetões e cusparadas. Mas o Senhor Deus é meu auxiliador. Por isso não me deixei abater o ânimo, conservei o rosto impassível como pedra, porque sei que não sairei humilhado. A meu lado está quem me justifica. Alguém me fará objeções? Vejamos, quem é meu adversário? Aproxime-se. Sim, o Senhor Deus é meu auxiliador. Quem é que vai me condenar? Palavra do Senhor. Yeah.
Meus irmãos, que adianta alguém dizer que tem fé quando não a põe em prática? A fé seria então capaz de salvá-la? Imaginai que um irmão ou uma irmã não tem o que vestir e que lhes falta a comida de cada dia. Se então alguém de vós lhe disser: ide em paz, aquecei-vos e comei à vontade, sem lhes dar o necessário para o corpo, que adiantará isso? Assim também a fé, se não se traduz em obras, por si só está morta. Em compensação, alguém pode dizer: tu tens a fé e eu tenho a prática. Tu mostra-me a tua fé sem as obras, e eu te mostrarei a minha fé pelas obras. Palavra do Senhor. Graças a Deus. Homens que eu sou. Eles responderam: alguns dizem que tu és João Batista, outros que és Elias, outros ainda que és um dos profetas. Então ele perguntou: e vós, quem dizes que eu sou? Pedro respondeu: tu és o Messias. Jesus proibiu-lhes severamente de falar a alguém a seu respeito. Em seguida, começou a ensiná-los, dizendo que o Filho do Homem devia sofrer muito, ser rejeitado pelos anciãos, pelos sumos sacerdotes e pelos doutores da lei. Devia ser morto e ressuscitar depois de 3 dias. Ele dizia isso abertamente. Então Pedro tomou Jesus à parte e começou a repreendê-lo. Jesus voltou-se, olhou para os discípulos e repreendeu a Pedro, dizendo: vai para longe de mim, Satanás. Tu não pensas como Deus, e sim como os homens. Então chamou a multidão com seus discípulos e disse: se alguém me quiser seguir, renuncie a si mesmo, tome a sua cruz e me siga. Pois quem quiser salvar a sua vida vai perdê-la, mas quem perder a sua vida por causa de mim e do Evangelho vai salvá-la. Palavra da salvação. Queridos filhos, netos da Dona Maria e Elessi, queridos membros do apostolado de oração, queridas famílias de sinistas e querido Ministério de Música, os textos que juntos acabamos de ouvir, eles conduzem-nos a nos apropriarmos da fala de São Paulo, quando diz: tudo posso naquele que me fortalece. Essa fala de São Paulo, ela de facto é o resumo daquilo que nós ouvimos
tanto na primeira leitura, tirada da profecia de Isaías, capítulo 50, versículo 5 até o versículo 9a, quanto daquilo que nós ouvimos da Epístola de São Tiago, capítulo 2, versículos 14 até o versículo 18, assim como o texto que Jesus coloca na boca de Marcos, capítulo 8, versículos 27 até o versículo 35. Por quê? Quando Paulo diz tudo posso naquele que me fortalece, ele estava experimentando, estava vivendo na carne aquilo que o profeta Isaías acabou de dizer, mas ele não desistiu de cumprir a sua missão, porque ele acreditou. A fé naquele que haveria de libertá-lo, naquele que haveria de tirá-lo das mãos dos seus perseguidores, nutria a energia, a força, a coragem, o entusiasmo, sobretudo a alegria de permanecer firme na missão. Não desistir. E o profeta Isaías diz: tornei o meu rosto duro como a pedra, porque eu sei que não serei enganado, não serei iludido. E Paulo vai dizer: eu sei em quem eu depositei a minha confiança, e por isso não temo nada nem ninguém. E por isso Paulo proclama: o que que nos pode separar do amor de Deus? É a pedra do papai? Queridos filhos? É a pedra da mamãe? Queridos filhos? São as lutas que nós enfrentamos? São as barreiras que nós enfrentamos? São as lágrimas que nós derramamos? É o suor? Nada disso nos pode separar. Nem a morte, nem a fome, nem a nudez. Porque eu sei em quem eu depositei a minha confiança. Diria o ditado brasileiro: sou brasileiro e não desisto nunca. E tirem essa palavra brasileiro, coloquem no apostolado de oração. Quantas lágrimas, quantas lutas, quantas batalhas nós, apostolado de oração, devemos enfrentar. Levantai o soldado de Cristo e para sempre a bandeira, com a bandeira na mão, marchai, certo de que o nosso general é Jesus Cristo. Ele nos fará vencer hoje. Não há nada que nós não consigamos vencer. Não há nenhuma barreira que nós não consigamos derrubar. E não há nenhuma muralha que não se destrua quando nós temos Jesus Cristo entre nós. É por isso que Paulo, Pedro, no Evangelho segundo Marcos, quando Jesus pergunta: o que que as pessoas dizem sobre quem sou eu? Quem é o Filho do Homem? Cada um foi dizendo. Uns dizem que é João Batista, outros que é Elias, outros que é Jeremias, outros que é algum dos profetas que ressuscitou. Ok, tudo certo. Dizer aquilo que os outros dizem sobre Jesus, sobre Deus, é tão fácil. Saber o parecer dos outros sobre um determinado assunto é fácil. Dizer que o governo brasileiro está podre, dizer que o Brasil está quebrado por causa dos políticos, é fácil. Dizer que existem várias pessoas que roubam, que prejudicam, dizer que os outros não fazem caridade, não praticam a caridade, é fácil. Dizer que eu preciso que alguém me perdoe, é fácil. Dizer que é preciso que os outros me ajudem, é fácil. Mas agora Jesus não quer o que os outros dizem, pensam. Jesus não espera o parecer dos outros sobre quem ele é. Ele vira a pergunta para mim: e tu, Padre Manco? Quem é Jesus? Quem sou eu para ti, Padre Manco? Quem é Jesus para ti, Nora? Quem é Jesus para você? Sabe realmente quem sou eu?
a minha identidade verdadeira? Jesus não espera a resposta Jesus não quer que nós demos uma resposta igualzinha àquela que os políticos esperavam, a população esperava, um Messias político que haveria de dar tudo. Jesus não espera essa. Uma vida sem lutas, sem batalhas. Uma vida pão dado. Você sabe que a oferta demais, até o pobre desconfia, né? Jesus não quer assim, dinheiro ganho facilmente. Porque Jesus sabe que dinheiro facilmente ganho, facilmente a gente o perde. Aquelas coisas a gente não faz isso, não tem valor. E é por isso que Jesus perguntou a vocês: sabem realmente quem sou eu? E sabem realmente qual é o preço que eu terei que pagar por vocês? Todo mundo ficou em silêncio. Com medo de errar, com medo de acertar, ou cada um daqueles apóstolos estava à espera, ou estava pensando dentro de si, que resposta daria, que corresponderia realmente sobre a pessoa de Jesus. Então Pedro levanta a voz: tu és o Messias, ungido, o Emmanuel, o Deus conosco, o Deus forte, Deus santo, Deus imortal, aquele Deus invencível, o Deus que tudo sabe. Nessa resposta de Pedro está exatamente, deve estar toda a nossa resposta, todo o nosso pensar, e sobretudo em vocês, queridos familiares, de Maria e Elessi. Jesus é o Messias. Jesus é a ressurreição e a vida. Jesus é o caminho que nos conduz para o Pai. Mas precisamos sim entender que tipo de Jesus é. É aquele que não desiste de cada um de nós. É aquele que morre por nós, porque nos ama. É aquele que dá a sua vida por cada um de nós. É aquele que de fato nos faz olharmos na forma como ele assumiu a sua cruz, o seu calvário. Paixão, morte e ressurreição. E depois dele ter mostrado aquilo que realmente é a sua identidade, agora diz: se vocês quiserem me seguir, se vocês quiserem ter a vida em vida plena, vida em plenitude, vida lá no céu, não aqui na terra, vocês precisam levar a vossa cruz todos os santos dias e venham atrás de mim. Porque se alguém não carregar a sua cruz todos os santos dias e não vier atrás de mim, não é digno de mim. Quem se declarar a meu favor diante dos homens, eu me declararei também diante de Deus a seu favor. Ou seja, esse texto de Marcos, ele constitui o centro, o texto de hoje constitui o centro de todo o Evangelho de São Marcos. Por quê? Nesse texto nós vemos três lições fundamentais. A primeira lição é que Jesus quer que nós saibamos quem é e professemos a nossa fé, como Paulo professou. Eu sei em quem eu depositei a minha confiança. Senhor, a quem iremos nós? Só tu tens palavras de vida eterna. Nós cremos que tu és o Messias. Portanto, a fé em Jesus, uma fé incondicional. Sim, sem dúvidas. Mas não uma fé sem conteúdo. É uma fé, deve ser uma fé que realmente faça com que nós aprovemos diante dos outros, não com espírito de grandeza, mas com espírito de humildade, de quem serve o seu irmão, a sua irmã. É por isso que Tiago
vai ao nosso encontro para nos esclarecer, nos ensinar realmente que tipo de fé é essa e como nós devemos viver essa fé diante de Deus, em primeiro lugar, e diante dos nossos irmãos e irmãs. Pode, por acaso, meus irmãos e minhas irmãs, que adianta alguém dizer que tem fé quando não a põe em prática? Blá, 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 blá. Na hora da ação, zero. Eu amo, eu amo, eu amo a minha esposa, eu amo meu marido, mas é um cavalo dentro de casa. Vai pontapeando, sapateando, batendo. Que tipo de amor é esse? Ah, eu sou cristão católico, eu faço, mas alguém passa diante de nós, diante de... Hã? Pedindo ajuda, eu não ajudo. Vai lá, seu não sei o quê. Vai, uma coisa e tal, não sei o quê. Então, mas que tipo de... Só que no mundo em que nós vivemos hoje, é muito difícil nos ajudarmos. E é exatamente por isso que é uma cruz. Nós não sabemos quem é o andarilho de verdade que precisa mesmo de ajuda e nós não sabemos quem vai usar a droga. Certo. Nós não sabemos. Porque existem pessoas que realmente necessitam. Existem outras pessoas que alimentam o vício. Como nós vamos nos vamos sair nos safar dessa situação? Aí está a gente. Que a gente precisa. Não podemos olhar. Não podemos pensar o que essa pessoa vai fazer com aquilo que eu estou dando. Eu faço a minha parte. O resto Deus sabe. Na minha terra existe um provérbio que diz assim: se você quer ensinar, se você quer ajudar um pobre, dá-lhe um anzol, a isca e a linha e o peixe. Quer dizer, a isca, a lagoa está aqui, o mar está aqui. E a mesma coisa que aqui existe também. Minha casa da praia, 5 minutinhos na frente, já está na praia. Então, aí os adultos, assim, os pescadores lá, havia também pessoas assim que pedem. Está aqui o anzol, está aqui a linha, está aqui a isca, esse peixe, isso aqui é, tira um pouquinho para você comer, esse outro vizinho aqui, vai para o mar, vai pescar. Mas como não existe essa situação, às vezes não existe a possibilidade, o que nós temos que fazer? Temos que ajudar, mas sem colocar esse... Toma lá, seu pobre! Não, não é assim. Ou você dá de coração ou não dá. E outra. Nós vivemos numa sociedade de comprar, comprar, comprar. Quanto mais comprarmos, mais nós temos fome de comprar e desejo de comprar. Vamos abrir os nossos guarda-roupas. Quanta roupa está acumulada há anos e a gente nunca mais usou? Mas ainda assim, quando a gente vai para o shopping, a gente compra. E Tiago diz, como é que você vai dizer, vai em paz, meu irmão, e aqueça-se, se você não deu roupa para ele se aquecer? É aí onde entram as nossas campanhas de solidariedade. O asilo, a Marcela às vezes coloca lá no grupo, lá, não sei o que e tal, para ajudar a campanha do agasalho. Vamos fazer aquele negócio que a gente faz, levar a nossa comunidade aqui no Mato Alto, fazer aquela campanha de alimentos e levarmos lá para o asilo a dona Tomásia, né? Isso. Isso é ver o evangelho, é tornar o evangelho real. É a tradução da nossa fé em obras, em prática. Estamos ao lado desses homens que perderam o pai, chorar com eles, obra de misericórdia, enterrar os mortos, Judas Macabeu. Vamos fazer uma prece, fazer uma coleta para levar até o templo. Em sufrágio das almas dos nossos soldados que tomaram no combate. É caridade. Dar pão a quem tem fome. Dar comida. Dar água.
olhar nos olhos de pessoa que nos ofendeu e dizer, olha, você me fez muito mal, mas apesar disso, eu me perdoo. E nós vivemos num mundo onde o perdão é uma palavra muito difícil de viver. E justamente por isso é que é difícil. É por isso que se chama mesmo perdão. Isso é cruz. No meu país, onde houve guerra, durante muito tempo, quase 40 anos, imagine eu me encontrar com quem matou meu pai, matou a minha mãe, matou os meus irmãos e eu, agora que temos paz. Porque a guerra em Angola não foi pessoas de lá de longe. São partidos mesmo, assim como aqui, né? Existe PMDB, PSD, PSD e tal. E são os partidos que se guerreavam. E nós sabemos que aquele lá do partido A, esse é do partido B. Nós sabemos que esse é do PSD, aquele outro é do PMDB, aquele outro é do PT, aquele é o PC, o PSOL, não sei o quê. E nós sabemos. E estamos aqui todos juntos. Daqui a pouco são as eleições de cada um. Levanta a bandeira do seu candidato. Mas quando chegou a guerra, está aí se morder entre os partidos e tudo. E agora acabou a guerra, eu tenho que olhar para o cara que matou meu pai. E como cristão, eu tenho que perdoar. Você acha que é fácil? Não é fácil. É difícil. E é exatamente ali onde está o mérito. Para isso ele nos ensina. Não há maior prova de amor do que dar a vida por aquele que nós amamos. Dizer que eu tenho fé, eu acredito em Jesus, eu não sei o que, não sei o que tal, passa por perdão. Passa pela misericórdia. Passa por olhar nos olhos da pessoa que nos ofendeu, nos apunhalou pelas costas. Passa por exatamente nós nos desgastarmos para que os outros tenham o necessário. Passa por dividir. Na missa que rezei há pouco, da catequese, lá no Mato Alto, perguntava assim a uma criancinha, um rapazinho, mais ou menos, vivia por aí de uns 6 anos. Oh, qual é a cruz que você leva lá em casa? Qual é a sua cruz em casa? O rapaz, assim, com toda a espontaneidade, diz assim, a cruz que eu levo lá em casa é que obedecer, padre. Com toda a naturalidade. Qual é obedecer em porque cada um, dentro de nós, todos nós, os homens têm um animal, têm um selvagem lá. Um selvagem que é quase que indomável. As mulheres têm lá uma leoa, uma onça lá, que se você mexer, mas tem que obedecer. Tem que engolir o sapo. E é difícil engolir o sapo. E a gente precisa engolir esse sapo. Ao ser humilde é difícil. Sofrer uma humilhação é difícil, meus irmãos e minhas irmãs. Ser humilhado é difícil. Mas, olha, a grande, a maior e a pior humilhação é aquela que estava na cruz. Ninguém te ama como eu. Olha, e eu sou Deus, mas morri na cruz. Renunciei à minha divindade e me fiz um igual a vocês. Me tornei barro, me tornei humilde, pisado. Aliás, a profecia de Isaías é exatamente a identidade, a leitura da identidade de Jesus. Mas ele não abriu a boca. A única fala que Jesus manifesta quando ele estava sendo esbofeteado foi: por que me bates? Fiz algum mal? Se eu tiver feito algum mal, diga-me em que eu te machuquei, em que eu te ofendi. Mas se não te ofendi, então por que me bates? E mais, a grande lição, Jesus está na cruz, Pai, perdoa-lhes, porque eles não sabem o que fazem. Se tivessem sabido o dom de Deus e aquele que está sendo julgado, eles não teriam crucificado o Filho, o Rei da Glória. E Paulo, melhor do que ninguém, entendeu isso. Pedro, melhor do que ninguém, entendeu isso. Tomé, depois de tantas dúvidas,
Entendeu isso? Então dobra os seus joelhos e diz: meu Senhor e meu Deus. Paulo sofre tudo porque acredita em Jesus. Portanto, meu irmão, não desista da sua casa, não desista da sua família, não desista de lutar, não desista de enfrentar. Continue, acredite, porque a fé de ontem é a mesma de hoje. As pessoas de ontem são as mesmas de hoje. Basta acreditar, porque tudo posso naquele que me fortalece. Creio em Deus, Pai Todo-Poderoso, Criador do céu e da terra, e em Jesus Cristo, seu único Filho, nosso Senhor, que foi concebido pelo poder do Espírito Santo, nasceu da Virgem Maria, padeceu sob Pôncio Pilatos, foi crucificado, morto e sepultado, desceu à mansão dos mortos, ressuscitou ao terceiro dia, subiu aos céus, está sentado à direita de Deus Pai Todo-Poderoso, de onde há de vir julgar os vivos e os mortos. Creio no Espírito Santo, na Santa Igreja Católica, na comunhão dos santos, na remissão dos pecados, na ressurreição da carne e na vida eterna. Amém. Em atitude de oração, façamos subir ao Pai as nossas preces. Em nome de Jesus, coloquemos-nos diante dele e a cada uma das intenções respondamos conforme a resposta que está nas nossas folhinhas. Sede, Senhor, nossa força e salvação. Fazei a Igreja seguir com fidelidade Jesus crucificado no caminho do serviço, a fim de que esteja sempre próximas dos sofredores, nós vos suplicamos. Sede, Senhor, nossa força e salvação. Amparai os profetas e missionários incompreendidos e perseguidos, a fim de que experimentem e cantem a vossa libertação. Nós vos suplicamos. Sede, Senhor, nossa força e salvação. Ajudai os cristãos leigos e leigas a crescer no amor e na solidariedade, a fim de que sua fé se traduza em vida para os irmãos e irmãs de convivência. Nós vos suplicamos. Sede, Senhor, nossa força e salvação. Fortalecei os que sofrem no corpo e no espírito, e dai saúde aos doentes, a fim de que se recuperem a paz e a alegria de viver. Nós vos suplicamos. Sede, Senhor, nossa força e salvação. Ensinai-nos a dar contínua resposta de compromisso com vosso Filho, a fim de que o reino anunciado por ele se manifeste plenamente. Nós vos suplicamos. Sede, Senhor, nossa força e salvação. Concluamos as nossas preces rezando a oração da oferenda do dízimo. Recebei, Senhor, o nosso dízimo. Não é esmola porque não sois mendigo. Não é uma simples contribuição porque não precisais dela. Essa importância representa, Senhor, o nosso reconhecimento, amor e participação na vida da comunidade. Pois o que temos, recebemos de vós. Amém. Quero ouvir o Senhor.
Satanás, irmãos, para que o nosso sacrifício seja aceito por Deus Todo-Poderoso. Receba, Senhor, por tuas mãos este sacrifício, para a glória do seu nome, para o nosso bem e de toda a Santa Igreja. Sendo propício, ó Deus, as nossas súplicas e aprendo com nada as ofrendas dos vossos servos e servas, para que aproveitem a salvação de todos e de cada um troça em vossa honra, por Cristo nosso Senhor. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Vamos ao alto. O nosso coração está em Deus. Graças ao Senhor nosso Deus. É nosso dever e nossa salvação. Na verdade, justo e necessário é nosso dever e salvação, dar-vos graças sempre em todo lugar. Deus eterno e todo-poderoso, por Cristo nosso Senhor. Compadecendo-se da fraqueza humana, ele nasceu da Virgem Maria. Morrendo no reino da cruz, ele nos libertou da morte. Ressuscitado dos mortos, ele nos garantiu a vida eterna. Por ele, os anjos celebram a vossa grandeza e os santos proclamam a vossa glória. Concedemos também a nós, associando-nos a seus louvores, cantando a vossa voz. Santificai nossa oferenda, ó Senhor. Para ser entregue e abraçado pela violenta paixão, ele tomou o pão, dando graças ao partiu e deu a seus discípulos, dizendo: tomai todos e comei. Isto é o meu corpo, que será entregue por vós. De igual modo, no fim da ceia, tomou o cálice em suas mãos, deu graça novamente. E o deu a seu discípulo, dizendo: tomai todos e bebei. Este é o cálice do meu sangue, o sangue da nova e eterna aliança, que será derramado por vós e por todos para a remissão dos pecados. Fazei isto em memória de mim. Eis o mistério da fé. Anunciamos, Senhor, a vossa morte e proclamamos a vossa ressurreição. Vinde, Senhor Jesus. Celebrando vós a memória da morte e da ressurreição do vosso Filho, nós vos oferecemos ao Pai o pão da vida e o cálice da salvação. Vos agradecemos por nos tornaste dignos de estar aqui na vossa presença e nos servir. Recebei, ó Senhor, a nossa oferta. Nós vos suplicamos que, participando do corpo e sangue de Cristo, sejamos reunidos pelo Espírito Santo no seu corpo. Fazei de nós o seu corpo e o seu Espírito. Trai-vos o Pai da vossa Igreja, que se faz presente pelo mundo inteiro. Dá a crença na caridade do Papa Francisco, do nosso Bispo João Francisco e todos os ministros do vosso povo. Lembrai-vos, ó Pai, da vossa Igreja. Trai-vos dos vossos filhos, Maria das Graças, Bento e Edessi Fernandes, que chamaste deste mundo a vossa presença. Concedei-lhes que, tendo participado da morte de Cristo pelo batismo, participem igualmente da sua ressurreição. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Lembrai-vos também dos outros nossos irmãos e irmãs que morreram na esperança da ressurreição e de todos que partiram desta vida, apreis junto a vós na luz da vossa face. Lembrai-vos, ó Pai, dos vossos filhos. Sim, nós vos pedimos, tendo piedade de todos nós, dai-nos participar da vida eterna, com a Virgem Maria, Mãe de Deus, São José, seu esposo, com os santos apóstolos,
E como estivesse o mundo recebido, ao Filho dos louvados e glorificados, por Jesus Cristo, vosso Filho, concedei-nos o convívio dos eleitos. Com Cristo. A vós, Deus Pai Todo-Poderoso, na unidade do Espírito Santo, toda honra e toda glória, agora e para sempre. Amém. Confiança, vamos rezando com Jesus nos ensinou. Pai nosso, que estás no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Livrai-nos de todos os males, ó Pai, dê-nos a vossa paz. Ajudai-nos pela vossa misericórdia. Sejamos sempre livres do pecado e de toda a perturbação, enquanto vem da esperança. Aguardamos a vinda de Cristo, nosso Salvador. Vós é o reino, o poder e a glória para sempre. Senhor Jesus Cristo, que disseste aos vossos apóstolos, eu vos deixo a paz, eu vos dou a minha paz. Não olheis aos vossos pecados, mas a fé que anima a vossa igreja. Dá-lhe, Senhor, segundo o vosso desejo, a paz e a unidade. Vós, que sois Deus, com o Pai e o Espírito Santo. Amém. Amém. A paz do Senhor esteja sempre convosco. O amor de Cristo nos uniu. Cordeiro de Deus, que tirais o pecado do mundo, tem de verdade. Aqueles que dele se aproximam não morrerão jamais. Ele é o Cordeiro de Deus, aquele que tira o pecado do mundo. Senhor, eu não sou digno de que entreis em minha morada, mas dizei uma palavra e serei salvo. Plenamente, eu vim para.
presença real na hóstia santa, presença real de Cristo Jesus, porque ele de chamar aqui, né, as nossas zeladas, Maria da Glória Santana, Marisete de Oliveira Bento. Enquanto a bandeira e as fitas, elas vão ficar aqui na frente, enquanto a bandeira e as fitas vão entrar lá por trás, com todos os membros do nosso apostolado. Levantai os soldados de Cristo, para a frente marchai a vitória, pois na nova bandeira da glória, a bandeira real de Jesus. Serão entregues às zeladoras, a fim de que no exercício da zeladoria do Sagrado Coração de Jesus possam ser elas mesmas as primeiras missionárias do amor e da misericórdia de Deus na pessoa do seu Filho Jesus Cristo, nosso Senhor. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Receba a fita do apostolado de oração na categoria de zeladora. Ser fiel apóstola de Jesus Cristo, divulgando o amor e a misericórdia. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A fita do Sagrado Coração de Jesus, Marisete, como zeladora, ser guardiã do amor e da misericórdia de Jesus Cristo, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Então, nesse preciso momento, nós vamos fazer então a consagração. O Sagrado Coração de Jesus. Eu consagro o Sagradíssimo Coração de Jesus, a minha pessoa e vida, as minhas ações e trabalhos,
para entregar-me tudo em seu santo amor e glória. É minha firme resolução, pertencer inteiramente, fazer tudo por seu amor e renunciar tudo aquilo que lhe possa desagradar. Pelo que escolho a voz, coração amabilíssimo, por único objeto do meu amor, protetor da minha vida, segurança da minha salvação e refúgio seguro na hora da minha morte. Ó coração sagrado, imprimir vosso puro amor tão profundamente no meu coração que nunca vos posso esquecer nem separar-me de vós. Fazer, enfim, com que meu nome seja gravado em vosso coração para sempre, pois em vosso santo serviço quero viver e morrer. Amém. Sagrado coração de Jesus, nós temos confiança em vós. Santo, tu reinarás, tu nós reinando, sempre serás. Coração santo, tu reinarás, tu nós reinando, sempre serás. Se alguém quiser fazer parte do Sagrado Coração de Jesus, é muito bonito esse movimento, antiquíssimo na história da nossa igreja. Afervora a nossa fé e é testemunho do quanto nós amamos a Jesus, na nossa casa, na nossa família, na nossa comunidade e na nossa igreja. Então, esse convite está sendo extensivo a crianças, adolescentes, sobretudo adolescentes, jovens, pessoas casadas e não casadas, amigadas e não juntas, não interessa. O importante é você dizer eu quero fazer parte desse grande exército de Jesus Cristo. Uma salva de palmas. E nesta Santa Missa, dando sequência, nós chamaremos agora as missionárias e os missionários da nossa comunidade. Luciana. Luciana, receba a chama missionária. Seja Jesus Cristo luz do mundo. Para ti mesma, para a tua família, para o teu lar, para esta comunidade. Que Deus te abençoe, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Amém. Vamos. Vamos, receba a chama missionária. Seja Jesus Cristo luz do mundo, para ti mesmo, para a tua casa, a tua família e para esta comunidade. Que Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Josemar. Josemar, receba a chama missionária. Seja Jesus Cristo, luz do mundo, para ti mesmo, para a tua família e para toda esta comunidade. Que Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Luciene. Luciene, receba a chama missionária. Seja Jesus Cristo, luz do mundo, para ti mesma, para a tua casa, a tua família e para esta comunidade. Que Deus te abençoe, em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Milton. Não é? Não está bem, então, Nora Maria. Nora, recebe a chama missionária. Seja Jesus Cristo, luz do mundo, para ti mesma, para o teu marido, para a tua família e para esta casa. Comunidade, que Deus te abençoe, o Pai, o Filho e o Espírito Santo. Amém. Nesse momento nós vamos... Recebe a chama missionária, Cacá. Seja Jesus Cristo luz do mundo, para ti mesma, para a tua casa, para a tua família e para esta comunidade. Que Deus te abençoe, Pai, o Filho e o Espírito Santo.
Primeiro por esses missionários e missionárias. Vamos rezar pela nossa comunidade. Vamos rezar por aquelas pessoas que da nossa comunidade sairão para se unir a esse projeto. Porque Deus está à espera de você. E Ele tem pressa para que você leve a boa nova para os da sua casa e da sua família. Juntos, rezemos a oração pelas santas missões populares. Ó Pai de amor e bondade, derramai o vosso Santo Espírito sobre a Diocese de Tubarão e abençoai nossas santas missões populares. Ajudai-nos a sair ao encontro das pessoas e das famílias para lhes anunciar Jesus com entusiasmo, alegria e coragem. Maria, Mãe Missionária, rogai por nós. Amém. Deus nos abençoe, nos proteja, nos guarde. Vem para cá, agora para receber essa bênção missionária. Que Ele, volvendo sobre vós o seu olhar, se compadeça de vós, firme os vossos pés, as vossas mentes, os vossos corações, no anúncio da boa nova. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Missionário do Senhor, vai trabalhar, amanece com amor. Cristo também chegou para anunciar. Não tenhas medo de evangelizar. Oremos. Ó Deus, que a ação da vossa Eucaristia penetre todo o nosso ser, para que não sejamos movidos por nossos impulsos, mas pela graça do vosso sacramento. Por nosso Senhor Jesus Cristo, vosso Filho, que é Deus convosco, na unidade do Espírito Santo. Amém. Amém. O Senhor esteja convosco. Ele está no meio de nós. Abençoe-vos o Deus Todo-Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Eu sei em quem eu depositei a minha confiança. Por isso tudo eu posso, pois Ele me fortalece. Vamos em paz, que o Senhor nos acompanhe. Graças a Deus. Maria, meu Deus.